Boa noite. Estou aqui na casa do meu amigo Leonardo Leão, testando a mesa de som, a caixa de som do meu filho Eduardo, a caixa de som, um livro simplesinha, e uma mesa tão simples quanto a caixa. Vou começar aqui com a minha toada ao pacato cidadão. Vou falar sem dizer morte, o pacato cidadão. As virtudes do meu dote, a palavra, a inspiração. Vamos para ter certeza, não vem só da natureza. As misérias do sertão. Difunde é mais malvado, cria fome e mata gente. Onde está teu padre Cis com os anjinhos lá do céu? Onde foi teu compromisso, só discurso num papel? Meu povo não quer esmola, quer trabalho, terra escola. Sendo coronel, um poder tão diferente, presidente operário, que chegou mandando a força pra mudar o cenário. E a direita muda o texto, diz que a força é só pretexto pra ganhar voto de otário. A indústria que era seca na cultura também tem. Quer ser coronel também. O Nordeste diferente, fala em um verso rimado, sem qual de fazer mato, de eleger cabra safado. O Nordeste que eu prefiro, que é o Nordeste de Delmiro, que sonhou Celso Furtado. Falar sem dizer morte, meu pacato cidadão. Aqui quem vos fala é Alan Salles, músico, compositor e poeta cordelista da cidade do Recife, direto de Janga Pau Amarelo. Janga Paulista, desculpe.